E aqui eu quero dar uma dica para todas vocês, não só como profissional, mas como mulher, como mãe, como esposa. A gente precisa conhecer de finanças. Independente se seu marido toma conta de tudo na sua casa, a gente precisa conhecer. A gente não pode ser pego desprevenido. E estando aqui, eu já conheci tantas histórias de mulheres que acabaram separando. Aqui, infelizmente, é um país que estressa muito a gente, né? Estressa muito. Então, aquilo que às vezes está pendurado ali acaba explodindo. E não deveria, né? Não deveria. A gente tem que ter as rédeas. Eu já ouvi histórias de mulheres que, assim, uma amiga, super amiga minha, disse assim, Melina, quando eu separei, eu não sabia nem qual era a empresa de telefone. Eu não sabia nem como é que eu ia pagar meu telefone. Gente, a gente não pode ter isso longe das nossas mãos. A gente precisa saber, a gente precisa se informar com o marido. Diz, marido, vem aqui, deixa eu te ajudar com isso. Porque para eles também é um peso muito grande, é uma responsabilidade muito grande. Eles levam isso, né, como responsabilidade, mas a gente pode aliviar isso também para eles. Eles também não nos ajudam, né? O que o marido ajuda em casa? A gente também precisa ajudar. Então dá aquele suporte, né? O marido tá lá lavando a louça, ó, vamos sentar aqui, vamos ver como é que tá as finanças. A mulher pode puxar isso. A mulher, às vezes, tem mais habilidade de trazer isso. Os casais não conversam sobre dinheiro dentro de casa. Né? A gente precisa conversar. E se o seu marido não tem essa habilidade de te puxar pra mesinha lá, do café da manhã, redonda aquela. Senta aqui, meu amor, vem conversar comigo, puxa você. Diz, meu amor, olha só, eu quero te ajudar, vamos organizar as contas do mês, vamos fazer isso aqui juntos, né? Vamos planejar o nosso futuro. As pessoas chegam aqui, trabalham, pagam conta, trabalham, pagam conta, trabalham, pagam conta. E aí? E o futuro, gente? O futuro, às vezes, não é daqui a 20 anos. O futuro, às vezes, é amanhã.